Hi, everyone. Good evening. Thank you for being here. Obrigada. Boa tarde para vocês. My name is Mariana Sgarbi, and I'm head of public relations at Dimension Science. I've joined this organization 10 months ago, and I'm very happy to be here tonight. Dimension Sciences was founded a year ago, exactly a year ago, by Marcia Fournier and Bob Chapman. You will see them here later. And they were trying to solve some problems like funding for science and diversity in science. And now we have come up with a few solutions for those two problems. We give scholarships to adults and children. We do science education, science communication, mentoring, and support for research. This event will show you these solutions, and you will see proof of what we actually do at Dimension Science. You're gonna see our programs, and we're gonna talk to our scholars, to some sponsors. You're gonna meet a lot of people tonight. Dimension Sciences has received great media, especially in Brazil. And I would like to invite you to go to our website and see all the cool stories where we're featured in places like Jornal Nacional, BBC Brazil, Estadão, Correio Brasiliense, Rádio CBN, Revista Época, among other news media. As a nonprofit organization, all of our revenue comes from grants, donations, and in-kind services. Our sponsors really is what makes us going. So at this point, I would like to thank you, our sponsors. We're gonna talk more about them later. The team at Dimension Sciences, it's made of exceptional individuals from all over the globe. I'm in Italy now. There are people from Australia, US, Brazil. And these people, most of them are here with us tonight, and they will help me. They will be our co-hosts. So you're gonna meet a lot of them. Today's goal is to celebrate our first anniversary, to reflect upon our accomplishments, and very importantly, to fundraise. Finally, here are the plans for today's event. First, we're live on Facebook and on Zoom. This event is being recorded. We have an interpreter. So if you haven't been to a Zoom event with an interpreter, please look at your screen on the right-hand side at the bottom, and you're gonna find a button that says language. Choose the language you prefer. We are offering Portuguese and English. Also, you can use the chat button to communicate with us. We would love to hear from you. Now, I will call Bob Chapman, one of our founders, to say a few more words about Dimension Sciences and to introduce our first guest. Hi, Bob. Thank you, Mariana. Hello, everyone, and happy anniversary to Dimension Sciences, the team, and of course, our sponsors. So we want to again recognize those companies and individuals that have supported us these past 12 months. I like to say that fundraising isn't all we do, but everything we do depends on it. So thank you so much for that. You know, Dimension Sciences was born in a coffee shop in Washington, D.C., with my experience and Marcia's vision as a scientist herself. And the initial premise, again, born almost a year ago to this day, was that we would bring researchers and scholars, qualified, deserving scientists to come to the US and conduct at least 1 year of their research here in the United States. That was interrupted by the pandemic.
But the other thing that we pivoted, we came up with a program to support COVID researchers in Brazil, some of whom you're going to hear from in a moment. But the other promise we made to ourselves would be to not forget where we came from, meaning Washington, D.C., and to give back to the community here in the United States. And so we immediately went on a search for an organization such as the Kidd Museum that you see here on your slide to partner with them to support not only those in need here in the United States at the community level, but also those promising budding scientists at the other end of the educational spectrum. So our partnership with the Kidd Museum, it's one of my favorite partnerships. And I'm going to introduce Carol Lessa now, founder and CEO of the Kidd Museum in Bethesda, Maryland, to explain a little bit more about this partnership and their programs. Thank you. Hi, Kara. I'm so happy you're here. Can you hear me? Hello. Yes. Hello. Can you hear me? Yes. Thank you. Okay, good. Thank you so much. We are thrilled to be here to celebrate with you on your first anniversary, and we could not be more proud to be a partner with Dimension Sciences in this first year of your experience. As Bob so graciously said, we are here based in the DC region, working with kids ages 4 through 14, engaging them in STEM learning from the earliest age. Not just STEM, but STEM in the context of creative problem solving. And you can get a little glimpse into what our space looks like. We are an educational maker space, and all of our work is through hands-on learning by doing. So like Dimension Sciences, we had to pivot in the world of COVID-19, but we had the great fortune of being able to really bring all of our high impact STEM learning experiences into a virtual environment. You can see the picture on your screen shows we stuck really with the core of what our programs are, which are live interaction with talented educators to get kids engaged in learning. So while we miss being able to do that in person, we have been really successful in bringing that into a virtual experience. And the partnership with Dimension Sciences started this summer with scholarships for students with the greatest need in our community to ensure that they were able to stay engaged in this really high impact learning this summer. And so what can you say a few words about the impact we are making in the lives of those children? Sure, I'm happy to. So, you know, again, the youth that we're reaching through the scholarships are youth from families with, you know, lowest income families, students of color who, especially in this pandemic, were sort of the, you know, especially isolated and struggling. So as I'm sure many of you know, the learning loss brought on from the pandemic has been just enormous. And I think first and foremost, the impact has been to re-engage kids in learning. And, you know, it's really a learning that is activating their imagination, but also building core skills in science and exploration and discovery. So getting kids reconnected to school during those early months when there really was so little connecting them in. And now as we continue into the fall, helping to keep kids engaged in what's a long haul of virtual learning for so many. That's super cool. And we are really looking forward to keep supporting the program for after school, online or in person. And we're gonna hear from someone who's gonna help us do that. She's gonna be one of the people interviewed here. Okay. So thank you so much, Kara. Thank you so much for being here. Thank you to you, Mariana, and Bob, and the whole team at Dimension Sciences. We really could not be more grateful for your partnership. Thank you for all that you're doing. Thank you. And have a great time doing your gala event coming up. Thank you. Please join us. Now I'm going to call Marta Godinho,
to present our next guest. Hi, Marta. Hi, Marta. Hello, can you hear me? Yes, Marta, can you introduce our... Você pode apresentar o nosso próximo entrevistado, por favor? Sim, sim. Olá a todos. Eu sou Marta Godinho, voluntária da Dimension Sciences no Brasil. Eu sou bióloga, doutora em ciências e trabalho com educação científica desde 1996. Eu hoje tenho o prazer de apresentar ao professor Márcio Alves Ferreira. Ele é professor titular na Universidade Federal do Rio de Janeiro, é biólogo, com quem eu tive a honra de fazer a faculdade, e é doutor em genética, e ao longo dos anos ele teve, na verdade, a oportunidade de orientar dezenas de alunos na graduação, no mestrado, no doutorado, e desenvolver pesquisas na área de biotecnologia vegetal. Foram 64 artigos científicos publicados ao longo dos anos e 12 prêmios que recebidos em reconhecimento à sua liderança na pesquisa nessa área no Rio de Janeiro. Na Dimension Science, ele é membro do conselho diretor e hoje irá apresentar um pouco do trabalho que ele desenvolveu nesse ano nas diversas ações que nós realizamos na Dimension Science, mas em especial em uma delas, que é a DSTV. Márcio, bem-vindo, e eu espero que vocês gostem. Mariana, está contigo a palavra. Oi, Márcio. Obrigada por estar aqui conosco, meu parceiro de DSTV. Eu gostaria que você, por favor, Márcio, contasse para a gente por que que a Dimension Science escolheu fazer entrevista no Instagram para comunicar, fazer os nossos programas de comunicar a ciência. Oi, Mariana, obrigado pela introdução, Marta. Nós tivemos uma ideia, né, há 6 meses atrás, sobre fazer entrevistas no Instagram, convidando pesquisadores. A ideia principal é divulgar ciência, ou fazer a comunicação científica. A comunicação científica nada mais é do que colocar para a sociedade conhecimentos científicos, que muitas vezes são exclusivos da comunidade científica ou de poucos curiosos. Então, essa ideia foi da DSTV, foi trazer mais informação científica para a comunidade, aproveitando exatamente o interesse grande que havia frente à questão da pandemia da Covid, do novo coronavírus. Então, essa foi a grande intenção, divulgar ciência. E nunca é demais divulgar ciência. Eu acho que foi o primeiro ponto que a gente teve. Obviamente, a gente também está interessado em trazer novos seguidores ao Instagram. Isso tem sido feito aos poucos, né? Então, por exemplo, nesse último mês, nós tivemos 130 novos seguidores, né? Ou seja, quase 30 por entrevista. Estamos chegando quase a 1.000 seguidores, então a ideia também é fazer com que as pessoas conheçam mais o site do Instagram da Dimension Science, mas o interesse principal é divulgação científica. Muito bacana. E que tipo de coisa vocês discutem e as entrevistas são sobre o que no DSTV, Márcio? Bom, a DSV ela abordou, né, até o mês passado pesquisadores, personalidades, então entrevistou esses pesquisadores, esses professores e também personalidades sobre o Covid, sobre o novo coronavírus. Então, a intenção foi informar sobre o coronavírus, né? Então, discutimos vários aspectos, desde aspectos mais específicos sobre a natureza do vírus, ou seja, como esse vírus age no ser humano, né? E também aspectos mais gerais, ou seja, como, por exemplo, na primeira entrevista que fizemos com a médica Mariana Decoreggio, onde ela nos contou
qual era a vivência dela atendendo aos adoentados que foram contaminados com o Covid-19. Então, ela abordou vários temas relacionados com a pandemia. Né? Mais recentemente, agora nesse mês, nós começamos um novo painel, que é um painel sobre inovação. Inovação e empreendedorismo. Nesse painel, convidamos acadêmicos que trabalham com essa transição da academia com com startups, com o setor privado, assim como convidamos pesquisadores que já fizeram essa travessia, ou seja, que estão agora, são fundadores de startups. Então, estamos já na quarta entrevista e até o final do ano nós vamos continuar a entrevistar pessoas que estejam envolvidas com inovação. Assim como ocorre no primeiro painel, que foi sobre o Covid, é muito importante as pessoas entenderem como fazer inovação, né, e, com isso, estimular, né, eventualmente, pessoas que querem fazer inovação, pesquisadores, e que não conseguem, ou estudantes, e que têm algum tipo de dúvida. Então, a nossa intenção é estimular a inovação, a passagem desse conhecimento para a sociedade. Então, esse painel, que vai até dezembro, tem essa função. E, por fim, é importante dizer que nós temos, recentemente, a CAPES, que é a instituição que coordena as bolsas de pós-graduação no Brasil, ela aprovou uma proposta da Dimension Science de um prêmio na área de inovação, especificamente para mulheres na inovação. Então, no final do ano, teremos uma premiação que vai premiar a melhor tese na área de biotecnologia relacionada com inovação. É uma grande conquista também da Dimension Science, promovendo a inserção e a maior participação das mulheres na inovação, o que vai ser muito importante para todas. Muito obrigada, muito interessante. Vamos lá, Prêmio Nova Dimensão, saindo agora em dezembro. Obrigada, Márcio. Eu agradeço, obrigado. Agora eu gostaria de chamar o Dr. Fábio Ione de Moraes, membro também do nosso time, que vai apresentar o nosso próximo convidado. Fábio? Hello. Hi, everyone. It's my pleasure to be here today on this day to celebrate 1 year of Dimension Science. My name is Fabio Moraes. I'm an assistant professor at the Queen's University in Canada and also advisory board for the Dimension Science. So today I have the honor to present Rachel Fleck. She's a senior business banker, commercial relationship manager, VP at Capital One. She's also an advocate for business women. Rachel is a proposed driving leader who has supported Dimension Science in many ways. She's passionate about promoting and advancing women in business through global networking, empowerment, and collaboration. So it's my great pleasure to invite you, Rachel, to the stage. Hi, Rachel. Thank you so much for being here. Hello. Oh. Hi. Let me see here. I think you guys can see me, right? I can hear you. I can see your picture. If you would like to go on video, that would be great. But we can start the interview. Hi. Here you are. I got it. Why is our mission important to Capital One, Rachel? Thank you so much for having me here today. Very passionate about your mission. I feel that Dimension Sciences and Capital One have very similar core beliefs and initiatives. So to give you an example here at Capital One, we have what is called Capital One Impact Initiative, which advances social economic mobility by advocating for an inclusive society, building striving communities, and creating financial tools that enrich lives. And I believe that this is what Dimension Sciences is doing. By providing opportunities of inclusion of minorities in science and education for innovation and social growth in the US and abroad. And lastly, the commitment to catalyze economic growth in low and moderate income communities and close gaps in equity and opportunity. We believe that children, that students and the scholars, they are the future for a great and amazing society. Thank you. Wow, that was awesome. Thank you so much. Yeah, thank you. A question I have for you.
What does a banker like yourself and a scientist like our founder, Marcia Fournier, have in common? You said some things already, I think. Yes, well, other than being Brazilian, I feel like Marcia and I, we have a lot in common. So I met Marcia about a year ago during the one of the first meetings for Dimension Sciences. And I could tell that Marcia had the determination, and we both shared the same passion, right? Which includes the passion of promoting and advancing women in business. On top of that, we shared a similar background. We were both at one point immigrants. We both had to learn a second language, and we both had to figure out a way to strive in a male-dominated industry, which was very hard. I feel so humbled and very honored to have met Marcia, and so proud of her and her accomplishments so far and everything that she has already accomplished in as little as a year here at Dimension Sciences. I'm so excited for the future, what the future holds for this amazing organization. Thank you so much. Thank you, Rachel. Before I let you go, I would like to let our audience know that Capital One gave us a grant that is gonna help us have more children experiencing after school STEM science education in our partnership with the Kid Museum. And that is, yeah. It means a lot to us. Thank you so much, Rachel, for being here with us. Thank you. Thank you for the opportunity. And now I'm gonna call Dr. Luis Fernando Correa, and he's gonna introduce our next guest. Hi, Luis Fernando. Olá, tudo bom? Bom, sou o Fernando Correa, sou médico e sou comentarista de saúde, jornalista de saúde há 20 anos na Rádio CBN no Brasil. Aceitei o convite de participar da Dimension Science praticamente há um ano atrás, no início, trazido pelo Bob. Foi uma iniciativa interessante conhecer esse grupo e participar desde o início do processo. E eu vou apresentar hoje o Rômulo Neres. O Rômulo Neres foi um dos nossos bolsistas no combate ao coronavírus. Como o Bob falou no início, a gente teve que mudar o nosso projeto original, que era trazer um cientista para os Estados Unidos para deixar, apoiar projetos no Brasil, e Rômulo foi um desses. Mas o Rômulo tem uma história interessante, que foi, ele já foi pego pela pandemia com meio no contrapé, mas eu quero que vocês conheçam o Rômulo. O Rômulo é um dos exemplos do que a gente pretende apoiar como um jovem cientista, uma pessoa que conseguiu romper barreiras e se estabelecer no mercado da ciência. Bem-vindo, Rômulo. Obrigada, Luis Fernando. Oi, Rômulo, tudo bom com você? E aí, tudo certo? Tudo certo, bem, pessoal? Rômulo. Obrigada por estar aqui com a gente. E eu vou direto para a primeira pergunta para você. Claro. Por que você se registrou para tentar uma bolsa de estudo com a Dimension Sciences? Isso é uma pergunta muito interessante, na verdade. Eu estava na Califórnia fazendo um doutorado de sanduíche, passei 9 meses na Califórnia e fui atingido lá no meio da pandemia. Eu já trabalhava com vírus transmitidos por mosquitos há quase 10 anos e senti a necessidade de contribuir, de ajudar o meu país. E com a minha orientadora, a gente começou a discutir a possibilidade de fazer coisas de fato relacionadas ao novo coronavírus. E eu acabei popularizando durante esse período, porque eu comecei a transmitir para a população conhecimentos acerca do coronavírus. Comecei a atuar como consultor e então conheci a iniciativa da Dimension Science e vi que ela se alinhava muito com o meu perfil de poder, de fato, promover mudança na minha sociedade com o meu foco de pesquisa. E foi aí que eu decidi me inscrever e fui selecionado como um dos scholars desse primeiro ano do projeto. E quando você foi selecionado, então você estava nos Estados Unidos e estava sem bolsa, não é isso? Isso, é isso mesmo. Para eu poder ir para a Califórnia, eu abri mão da bolsa que eu recebia no Brasil. E quando eu retornasse, como ia restar 1, 2 meses só para minha defesa, eu acabei abrindo mão dessa bolsa. E aí a pandemia pegou todo mundo de surpresa, minha bolsa acabou sendo retornada por causa da pandemia. E se não fosse a iniciativa da Dimension Sciences, de fato,
Eu ia continuar trabalhando na pandemia, porque eu já tinha me prontificado para isso, mas eu não teria nenhuma fonte de fomento, de treinamento, e não seria contemplado com bolsa nenhuma até o término desse prazo. Que bom que a gente te achou, que você achou a gente e depois a gente te achou. E hoje em dia, Rômulo, o que, que você tem feito? E a bolsa, o fato de você estar envolvido, ter sido envolvido com a Dimension Science durante 3 meses, te ajudou a buscar novas oportunidades depois da bolsa? Claro, com certeza. Eu, de fato, tive uma exposição muito maior nos veículos de mídia por causa da iniciativa Dimension Sciences. Fui alcançado por vários grupos e agora tenho participado de diversas iniciativas. Continuo no meu grupo de trabalho, trabalhando com o coronavírus e agora finalizando as minhas pesquisas de doutorado e tenho já as oportunidades de pós-doc para trabalhar com o coronavírus e, além disso, passei a integrar também uma iniciativa da ONU de pesquisadores que utilizam redes sociais para conscientizar a população sobre a pandemia. Muito interessante. O Rômulo trabalha no Project Halo, né? Project Halo. Isso mesmo. E eu vou fazer uma propaganda aqui. Eles estão no TikTok e fazendo vídeos bem legais sobre, isso, principalmente, vacinas, né, Rômulo? Então... Isso mesmo. A gente tem conscientizado a população de vacinas nesse momento, porque agora é uma fase crítica. Não adianta a gente ter uma vacina que seja eficiente, que funcione, se a gente não tiver engajamento da população para aderir a essa abordagem. Então, a gente está, em conjunto com a ONU, trazendo essa mensagem para a população, mostrando como é os bastidores de quem trabalha, que a gente também é gente comum, que a gente também sofre das mesmas angústias, da mesma vontade de que tudo se resolva logo. E a Dimension Science, com certeza, faz parte dessa história. Muito obrigada. Muito bacana seu depoimento. Sempre bom ver você. E eu vou passar agora para chamar o nosso próximo membro do nosso time. I'm going to switch to English, because I'm going to invite now Kirby Madden-Hennessy. She is going to introduce our next guest. Hi, Kirby. Hi, Mariana. Thank you. Hi, everyone. I am Kirby Madden-Hennessy, and I am one of the business development interns here at Dimension Sciences. It's been a very exciting time to be part of Dimension Sciences. And today I have a privilege of introducing you all to Dr. Brittany Knight. Dr. Knight received her doctorate degree in biomedical sciences at UConn. And currently she is doing a postdoctoral fellowship in translational approaches for pain management. And here at Dimension Sciences, she is my partner in crime as the other business development intern and has recently organized and launched our new DS Campus program. And so with that, I'd like to welcome Brittany to the stage. Hi, Brittany. Hello. Thank you so much for being here with us, Brittany. Thank you for having me. As Kirby said, you are the head of the program called DS Campus, Dimension Sciences College Ambassador Program in the US and actually everywhere. Can you tell us what is the role of the Dimension Science Ambassador? What is DS Campus, Brittany? Sure. Thank you for the introduction, Kirby. Yes, my partner in crime. Thank you, Mariana. So Dimension Sciences' new campus program, or DS Campus, was designed specifically to help start our grassroots organization on college campuses and among early science trainees. We originally had the plan to target students that were in their undergraduate careers, but with COVID, we pivoted a little bit, and we included also per interest of graduate and also early trainees to be part of this program. And so the role of this DS ambassador is to spread the mission of Dimension Sciences among the early trainees and students that are interested in going into STEM and medicine. And this is important for capturing individuals that are, you know, want to
they don't know how to maybe get into STEM, or they're not really sure of the different options that they might have down the road. But since they're in their college career and they're considering different majors, the hope that this would be an experience that would be beneficial to them. Not to steal your thunder from your second question. That's my second question, and I'd like to ask all, especially the science students watching us, that I'm going to ask Brittany, so how does a student benefit from this program? And I hope the science students watching this get excited about being an ambassador for Dimension Sciences. Sure. So great question. We wanted to make sure that the DS Campus program is a two-way street to help us spread our mission among different communities across campuses and wherever those campuses may be held, but also that the students get something in return. And I imagine this would be a case-by-case basis based on the ambassadors that are enrolled in the program currently. The image here you see on the screen is our first ambassador, Ariana, and we met this past week, and we discussed things that she thought would be important for her to learn, and these are things that we can use moving forward. Number one, learning how to personally brand yourself as a early career professional using social media and other techniques that will be important for different jobs or and then also learning about different positions or career paths within STEM that may be important that others might not know about. This is important to me because, you know, a lot of people who have gone, or students that have gone to the graduate programs realize that there isn't necessarily the volume of academic positions anymore. And so there's actually a variety of creative and interesting ways you can use your careers. And so I want this program to also be, you know, to spark interest in interesting topics in STEM, but also give students some information about how they can use their skills that they learn and then how to plan their path moving forward to be successful in their careers. That sounds great. Thank you so much, Brittany. Thank you. Before we move on, I'd just like to just go back a little bit in the few interviews that we already had. To talk about a little bit about fundraising. About you, when you saw Kara Lesser talking about the kids that we sponsor, with $250 donation now, you can send a kid to an after-school program during the school year or for a science summer camp. So we are accepting donations for any amount, but with $250, you send a child with our help to the Kid Museum program. With $500, you can sponsor a webinar and you're gonna see more people about talking about our workshops in the future. And with $5,000, we can sponsor a scholarship like Homeless had, a scholarship for three months who actually has a very, very robust mentoring program. So these are some amounts I would like to talk about. And now we're gonna move to Caroline Slade. She's a team member. And I would like to call Caroline to introduce our next guest. Hi, Caroline. Hi, thank you, Mariana, for that introduction. I want to also thank Bob and Marcia for inviting me to join the Dimension Science teams. And I've been just started a month or two ago, and I'm helping with development efforts. And tonight, I'm going to introduce a PhD candidate in science education at the Australian National University. Bruna Contro believes that learning science should be more than just learning facts and techniques, and more about the importance of community and belonging. These values align really well with the DS mission. And so tonight, it's my pleasure to introduce Bruna Contro. Boa noite, Bruna. Como Boa noite, Mariana. Vou passar para o português e vamos falar sobre o programa que você
nos ajudou muito até agora, que é o DS Cares, Campaigns for Awareness of Science. Por que que é importante comunicar ciência para a população em geral, Bruna? Antes de responder essa pergunta, Mariana, eu queria primeiramente parabenizar a Dimension Sciences pelo primeiro aniversário. Eu queria dizer também que foi uma honra trabalhar com vocês durante esses últimos 6 meses e eu queria também agradecer por estar aqui. Eu estou muito feliz de estar aqui hoje comemorando com vocês esse aniversário. E eu acredito que para responder essa pergunta, né, eu podia responder de diversas formas, mas eu queria focar no que eu acredito que seja mais importante, mais relevante para por que que a gente divulga ciência, né? Eu acredito que é a forma mais eficiente que a gente tem de quebrar essa barreira entre cientistas e o restante da população. E isso é muito importante, porque a ciência ela está presente em basicamente tudo que a gente interage no nosso dia a dia. Então, é um direito do cidadão entender o que é ciência, entender como ela é feita, e também entender um pouquinho sobre todos os temas que são discutidos na ciência, né? Até para essa pessoa ter um pouco de voz e ter um pouco de entendimento quando as coisas são debatidas, tanto na mídia, quanto em revistas, quanto com os colegas. Então, divulgar a ciência, para mim, é uma das coisas mais importantes que a gente tem que fazer. Ainda mais como cientista, né? Bruna? Exatamente, então a pandemia mostrou isso para a gente, né? O quão importante é essa luta para a gente mostrar informações confiáveis, informações vindas de cientistas, né? Aproximar a população da gente um pouco, criar essa confiança, né? Exatamente, uma das nossas missões na Dimension Sciences. Com certeza. E conta para a gente quais campanhas que você já fez, a gente já fez até o momento e como são feitas essas campanhas. Claro. Então, eu tive o prazer de participar de duas campanhas até agora, e essas campanhas, elas consistem em vídeos curtos que a gente faz para serem liberados nas nossas plataformas e redes sociais. Então, os vídeos vão para o Instagram, para o Twitter, para o LinkedIn, vão para o YouTube também. E nosso principal objetivo é divulgar a ciência através dessas campanhas. Então, a primeira campanha foi sobre a importância da ciência, então a gente perguntou abertamente para o público porque eles achavam a ciência importante, e a gente recebeu diversos vídeos de membros da Dimension Sciences e de pessoas de fora, inclusive de crianças, e foi super divertido ver que todo mundo reconhece a importância da ciência em diversas áreas. E a segunda campanha, que foi a campanha que eu tive a oportunidade de encabeçar, né, foi uma campanha sobre a diversidade na ciência. Então, o quão importante é a diversidade na ciência para a sociedade, né, quais são os benefícios para a sociedade. E aí a gente também obteve bastante vídeo, então foi muito interessante ver a comunidade da Dimension Sciences fazendo vídeos falando sobre a importância da diversidade. E o que eu acho muito interessante é que a gente está falando de diversidade e ouvindo o que várias pessoas pensam. Então a diversidade já está ali, então a gente já teve várias respostas diferentes, todas elas pertinentes ao tema. E aí eu convido todo mundo a dar uma olhada, né, nos nossos perfis, principalmente no Instagram, tem bastante vídeo legal. E no YouTube, a gente posta tudo o que a gente faz nos vídeos no YouTube. Então, deem uma olhadinha lá, tem muita coisa interessante. Muito legal, você explicou muito bem. E obrigada, Bruna. E a gente tem essa foto aí, que é um dos vídeos do YouTube, né? E eu coloquei a Marta Godinho, a nossa cientista, presidente do comitê científico, como exemplo. E obrigada por lembrar a gente, as pessoas que estão assistindo, de ir para o YouTube assistir nossas campanhas. Super obrigada, Bruna. Você está na Austrália, eu sei que para ir foi cedo e eu te agradeço especialmente por isso. Eu que agradeço, Mariana. Tchau, Bruna. Agora eu vou chamar uma pessoa muito importante, a nossa fundadora, Márcia Fournier. Oi, Márcia. Oi, Mariana. Tudo bom? Tudo bem. Pode apresentar o nosso próximo convidado, por favor, Márcia? Sim. Como a Mariana falou, eu sou Márcia Fournier, fundadora da Dimension Sciences, e é um prazer convidar o Bruno. O Bruno, ele é fundador e CEO do Bruno Advisors, e ele tem um trabalho em Boston, principalmente com o ecossistema de inovação de Boston, ajudando empresas brasileiras a navegar
o negócio deles aqui nos Estados Unidos. Então, é um prazer estar trabalhando com o Bruno. E, Bruno, obrigada pelo seu apoio à Dementia Science. Bruno, I'm going to switch to English because we're trying to do a balance here between interviews in Portuguese and in English. Sorry, I... No, you're fine. You're totally fine, Márcio. That's okay, Mariana. We can talk in English then. Thank you, Bruno. Thank you for being here. I'm trying to assess my video here. Let me see what's going on here. That's fine. Like Marcia said, Bruno supports us financially and with also in-kind services. So we can't thank you enough, Bruno. And not only those two things, but they also help us with our social media presence in their own platforms. So thank you for being here, Bruno. And my first question to you is, why does Drummond Advisor sponsor Dimension Sciences? Well, everybody can hear me well, can see me well. Yes. Mariana, before answer that question, I want to thank you for hosting us today. Thank you, Marcia, for engagement into the Dimension Science about 9 months ago. Was that about, it's a little bit over than that, 10 or 11 months ago. And I'm not gonna ask that question for you, Mariana. I'm gonna questioning you another question. Okay. Why not support DNS? I have to answer? Yeah. There's no answer. There's no reason. We have so many reasons you support. We promote diversity in science. We wanna make people believe in science, understand science. We wanna give opportunities for people who probably have less opportunities. So I think you kind of put me on the spot here. So I'm answering your question, huh? Well, let's put it this way. I mean, we probably have reached over 200, 300 people today on a Saturday afternoon. I'm located in Boston, so it's a little chilly right now. But that's a reason, the value proposition. I mean, when Marcia talked to me early this year, it's very clear the value proposition for society, for all the stakeholders. And I'm very, very proud to be part of it. Thank you, Bruno. And we're very happy you continue to support us. What is, from your point of view, what is the most important impact that we have made in our first year at Dimension Sciences? Well, there's two things that I would take it from understanding and talk to Marcia and talking to the board members, okay? This is very important. First of all, we are going through a crisis, through a pandemic, and at the same time, a lot of things have changed. So very important from any entity is to pivot. And I think we have discussed this. I think you mentioned before, and how you pivot, it was very important. So many nonprofits or organizations, they live in the era that the business will be the same, but things change. We need to be ready for change. And one of the major reasons why we, Dimension Sciences, is celebrating 1 year is because we pivot to a better way, to a better engagement of people, and better engagement the donees and donors. So we even get better programs into the portfolio in the end of the day, which is fantastic.
We need to understand this. When I first heard about it and discussed the program, I mean, the whole value proposition was, I thought and said, listen, this is the perfect tool to connect the people that doesn't have the ability to obtain those tools to develop their skill sets into science. This is perfect. You know, a lot of people come from different backgrounds and they might not have that opportunity. And even though they have the passion, they have the skills, they have the ability to thrive, to be successful in science, but they don't have the tools or they don't know how to get there. And that was the reason why we right away was right in the first call, we said, it does make sense. If you can provide the tools and you can provide the how, this can be successful. And that's a reason. Thank you. And we're gonna see, actually for our next guest, that we not only provide scholarships, but we give our scholars a lot of support, mentoring, coaching, advice. So I would like to thank Bruno a lot again and call Gislene Splendori, one of our team members, to present our next guest. Gislene? Hi, Gislene. Are you there? If Gislene is not coming in a couple of seconds, I'm going to introduce our next guest. Gislene, are you there? That's okay. All right. Agora vou passar para o português. Vou passar para o português e vou chamar a Lilian Russo, doutora Lilian Russo, da Universidade de Campinas. Agora que a Gislene voltou e está com o microfone aberto, eu vou deixar ela falar mais sobre a Lilian antes da Lilian entrar aqui no, na nossa entrevista. Oi, Gislene. Eu não estou te ouvindo. Tudo bem. Continua tentando aí, eu vou chamar a Lilian. Oi, Lilian, como é que você está? Tudo bem? Oi, Mariana, tudo bem? Tudo bem, todo mundo? Vocês estão me ouvindo? Estamos te ouvindo. Se a gente puder te ver, ótimo. Mas temos uma fotinho aqui sua. Então, eu vou começar. Lilian, como o Bruno estava dizendo anteriormente, ele acredita nos nossos programas porque a gente também dá muito apoio aos nossos bolsistas. Você foi nossa bolsista do COVID-19 durante 3 meses e você participou de um programa de mentoria. Essa foto à esquerda é o seu diploma. O nosso programa chama-se DS ACTS, Dimension Sciences Advice, Coaching, Training and Support Program. O que você pode nos contar sobre a sua experiência desse programa de mentoria durante o período da bolsa que você recebeu, Lilian? Primeiramente, parabéns para a Dimension Sciences pelo aniversário. E, nossa, é tanta coisa que eu não acho que eu não consigo falar em apenas 5 minutos. Então, assim, a Dimension Sciences, cientificamente, a gente teve a oportunidade de conversar com cientistas, expertos da área e etc., discutir nossos resultados, mas eu entendo que a Dimension Sciences é mais do que isso, ela quer formar não apenas o cientista, mas o profissional como um todo. Então, ter a oportunidade de entrar em contato com vários assuntos que talvez normalmente nós não entraríamos, então... Política na ciência, inclusão social que normalmente nós procuramos, mas que faz muita informação.
E, além disso, tivemos a oportunidade de entrar em contato com... Tivemos alguns treinamentos que também, normalmente, a gente não teria, como, por exemplo, só um exemplo, como se portar em uma entrevista. Eu sou meio um caso perdido, mas eu acredito que a maioria das pessoas teve bastante aprendizado com isso. Eu também tive, obviamente. E além de tudo, um programa de coaching, então, eles treinam... possibilitam que a gente enxergue melhor a nossa carreira, tenha uma visão da nossa carreira no futuro. E quando a bolsa foi começando a chegar ao final, eles mandaram links para a gente de oportunidades e tudo mais. Então, assim, é um programa completo em todos os sentidos, na formação do profissional como um todo, não só científico. Nenhuma parte é deixada de lado. Que bom, Lilian. E você aprendeu, sim. Foi no workshop com o Dr. Luiz Fernando e todos nós aprendemos isso. Muito melhor, pelo menos, aparecer aqui no Zoom, né, Lilian? E, Lilian, por que você recomendaria outras pessoas a tentarem bolsas com a Dimension Sciences? É tão óbvio, é assim... Você só não aplicaria uma bolsa para Dimension Sciences? Melhor, basicamente isso. Então, assim, é incrível. Foi uma experiência, foram só 3 meses, mas foi tão intenso, foi tão completo que nem parece que foram só 3 meses. O tanto que eles conseguiram fazer pela gente em tão pouco tempo. Foi incrível. Obrigada. Eu só tenho a agradecer. E obrigada, Lilian. Eu também senti isso com só 3 meses, mas a gente formou um grupo bem especial e eu gosto muito de manter contato com vocês. I would like to switch to English to let you know that a program that Lilian did that included a monthly stipend during 3 months in a very cool coaching and support program that she did, and all of our scholars did. We had 7 in total. If we can raise $3,000, you can help fund one of those students just like Lilian. Now I'm gonna call our team member, Pamela Villars, and Pamela is going to introduce our next guest. Hi, Pamela. Hi, Mariana. Hi, everyone. I'm a volunteer for Dimension Sciences, and I got involved because I had a conversation with Bob Chapman in which he told me he was trying to change the world. And as he described Dimension Sciences, I agreed with him. This is the kind of change we want to see, and so I joined. I'm very happy today to introduce Monica Marcolino. She's a postdoctoral scientist at the Stanford University of Medicine here in the United States. And she participated in a recent public policy workshop that we offered to Brazilian scientists. She's also here as a representative of the group Mulheres Brasil in Silicon Valley. So I'm happy to introduce Monica. Oi, Mônica. Hi, Mônica. Olá. I'm going to switch to English to keep our balance between Portuguese interviews and English interviews. All right, Mariana. Thank you for being here, Mônica. Thank you. Thank you, Pamela, for the introduction. And thank you, Dimension Sciences, for inviting me. And congratulations on the first anniversary. Thank you, Mônica. What do you have to say about the workshop in public policy that you participated? How did you benefit from that workshop? The workshop was a great opportunity to learn how a proposal turns into law and learn all these paths, and then I think the take-home message is that we have to unite
if we really want to change anything, we have to unite and have engagement of a big part of the population and go out there with a clear message and a simple message that can be heard. Like, we have to be able to choose what we want to change and ask for one thing at a time. And it was an amazing learning opportunity. And I thank you for having me there too. Thank you, Monica. Yeah, Monica was one of our students doing a series of workshops. We had 5 sessions that explored 4 different themes in public policy, in science and technology. And Monica was also, she was already part of our small community. And now she's going to talk about another hat that she wears, which is the hat of the Mulheres do Brasil in Silicon Valley. Can you explain the partnership that Dimension Science and the Grupo Mulheres do Brasil are entering into, Monica, please? Yeah, I'm very happy to announce that we are in a partnership. And when we met Marcia, we had a conversation about science and what we wanted to change. And we found a lot of points in common, a lot of interests in common. And we knew that we had to do something together. So I am a leader of the Silicon Valley chapter. And with me is Liliana Massis and Marcia Grossman. They are working in this team. And now what we want to do in this partnership is to bring together and empower the community of scientists, of Brazilian scientists working in the US. We want to launch programs that are gonna show the value and give the stage to the scientists to show what they do here, and also to communicate this, to like in bring to the public this work that are like mostly unknown and they are very valuable. So we think this, there's a great value there in bringing this to public knowledge. Thank you, Monica. We're really happy about this new partnership and we can't wait to make it public and tell everyone. Yeah. Okay. Yeah. We are planning, we have some plans to launch something in January. We are gonna work on it and bring more information soon. So keep congratulations in for your job with Grupo Mulheres do Brasil. Thank you, Monica. Thank you so much. Now I would like to invite another team member, Renata Andrade. She's in Italy, like me. Oi, Renata. Olá. Meu nome é Renata Andrade, sou psicóloga, life career coach, trabalho no time da Dimension Sciences como voluntária, nessa parte de suporte emocional e de carreira, de fazer os scholars pensarem no futuro deles e na carreira deles, não só como ciência importante, mas a vida, a felicidade e o caminho que eles escolhem também é importante. Eu estou aqui com muito prazer para apresentar o Ítalo de Castro, que é um dos participantes do nosso do primeiro round que nós tivemos aí de grupo sponsored. O Ítalo é PhD em Virologia pela Universidade de São Paulo e está fazendo pós-doc na Universidade de Washington. Ítalo, bem-vindo. Oi, Ítalo. Obrigado, Renato. Obrigado, Mariana. Vocês estão me ouvindo bem? Estamos te ouvindo bem. Obrigada, Ítalo. Obrigada por ter aceitado o nosso convite. Você está nos Estados Unidos, mas eu vou fazer a entrevista em inglês de novo para ficar justo entre as duas línguas. Perfeito. Que tipo de recomendação você daria para pesquisadores mais novos
que ou assistindo aqui ou que vão assistir no futuro, para eles atingirem um sucesso na carreira de cientista como você atingiu? Bom, você prefere que eu responda em inglês? Você que sabe. Não, vai em português mesmo, a nossa intérprete está fazendo direitinho, muito bem o trabalho. Pode ser em português. Perfeito. Bom, primeiro, isso pode parecer meio clichê, né, que a gente escuta bastante isso, mas principalmente nesses tempos de onde os cientistas, principalmente no Brasil, estão sendo bem desvalorizados, mas para os jovens cientistas que pelo menos querem se manter na carreira, né, se mantenham nos seus sonhos, se mantenham no seu programa inicial, se mantenham no seu plano inicial, certo? E principalmente nesses momentos difíceis que nós vemos o papel dessas iniciativas, como a iniciativa maravilhosa do programa na pessoa, né, da Dimension Science, no programa DSACT, em ajudar-nos não só financeiramente, mas também em cobrindo uma série de outras perspectivas. Então, se mantenham no seu sonho, aproveitem as oportunidades o máximo possível, né? Não tenham medo de sair da sua zona de conforto, né? Então, muitas das vezes nós nos mantemos na nossa zona de conforto e isso acaba não prejudicando, mas a gente acaba largando um pouco atrás, né, nas oportunidades que se abrem para nós, né, na nossa carreira profissional. E já que nós estamos falando da nossa carreira profissional, então não tenham medo de sair da sua zona de conforto, né, de pensar fora da caixa, né, e principalmente aproveitar o máximo possível o networking, né? Então, nessas oportunidades, como a Dimension Science ofereceu para nós, né, nosso primeiro grupo de bolsistas, aproveitem o networking que é fornecido, né, que a gente consegue acessar justamente por conta desses programas ou na sua própria universidade, né, e corra atrás das suas oportunidades para que vocês não se desviem do seu plano inicial, né, e não desistam do seu sonho, né, principalmente no Brasil, na América do Sul, em países onde nós sabemos que é muito difícil a gente se manter na área acadêmica e fazer ciência, né, e receber e ser reconhecido pelo que nós estamos fazendo. Ah, obrigada, Ítalo. Você falou, eu acho que você já deu a resposta para a próxima pergunta. Eu queria saber quais os benefícios que essa bolsa da Dimension Science trouxe para você. Você mencionou uma coisa super importante, que é esse networking. Na Dimension Science, a gente quer formar esse network, a gente quer que as pessoas se conheçam, que a universidade fale com a empresa, que fale com o governo, enfim, todos os stakeholders falando a mesma língua. Então, esse foi uma das coisas que você já disse, isso foi um benefício para você, o networking. Alguma outra coisa que você gostaria de mencionar? Bom, eu acredito que não só o networking, né, e principalmente no começo, quando nós fomos agraciados com a bolsa, inicialmente eu acho que eu compartilho a ideia de muitos dos outros bolsistas da primeira turma, muitos de nós achamos que o programa todo giraria em torno de auxílio financeiro para os bolsistas, mas na verdade isso passou muito longe da realidade, do que realmente aconteceu. Então, não, a Dimensions não só proveu para nós o auxílio financeiro para nós desenvolvermos nossas pesquisas, nossos projetos, mas também ampliou o nosso networking, nos colocou lado a lado com nossos pares cientistas e estudantes. Isso foi muito bom, principalmente no momento da pandemia, no momento de quarentena que nós vivíamos, né, principalmente no início da pandemia. Então, nós víamos que ao nosso lado tinham várias outras pessoas na mesma situação e também trabalhando arduamente. Então, isso foi muito legal, nos colocar todos juntos, né, e mesmo porque nós estávamos trabalhando, a maioria de nós, na mesma área, né,
E não só isso, mas todo o suporte profissional na forma de workshops, na forma de várias reuniões que nós tivemos com a Dimensions, quanto na parte pessoal. Né? Então, nós tivemos vários workshops relacionados com nossas capacidades cognitivas de nos expressar melhor, não só como cientistas, mas fora do ambiente acadêmico, né? E principalmente para nós atuarmos de forma melhor e mais eficaz na exposição do nosso trabalho para a sociedade, né? E levando o que é produzido em forma de ciência de uma forma mais acessível para a sociedade. Você resumiu super bem a nossa missão. É isso mesmo que a gente quer continuar fazendo. Obrigada, Ítalo. Eu que agradeço. I'm going to switch back to English. But before inviting our next team member, I would like to point out that you can help us sponsor and create more scholarships for students, scientists like Italo. With $3,000, we can offer a 3-month scholarship with this very powerful, like they said themselves, mentoring program. So we're trying to raise as much money as possible to be able to open up a new call for scientists. And that would cost us $3,000 per scientist for 3 months. So please use the link that you see on the screen or the QR codes. You can also help with programs that cost around $500, which is what you heard from Monica. She spoke before Italo. Monica was part of a public policy workshop that lasted for a month, every Monday, and one Tuesday, actually, so 5 sessions, and that we can do that for $500, and we can give scholarships to all sorts of professionals that are interested in themes like public policy in science and technology. Now, I would like to invite Ricardo Garcia, Dr. Ricardo, to introduce our next guest. Oi, Ricardo. Mariana, tudo bem? Tudo. Bom, meu nome é Ricardo Garcia, como já disse a Mariana, sou membro do Scientific Advisory Board da Dimension Science. Eu queria dizer que isso, mais do que um prazer, é uma enorme honra poder fazer parte desse time e desse board. Eu queria, não sei se estou quebrando o protocolo, mas eu queria perguntar para vocês o que vocês acham da identidade visual da Dimension Science. Eu vou dar minha opinião, eu acho incrível, absurdamente impressionante. Então, eu gostaria eu tive a honra também de poder ter essa oportunidade de introduzir, de chamar para o nosso debate, para a nossa conversa, a Juliana Zaratini, que é responsável pela Melt Design, que é uma empresa de consultoria em branding, para poder falar um pouquinho mais para a gente sobre como ela está participando do nosso projeto. Enfim, muito bem-vinda, Juliana. Oi, tudo bom? Eu não estou conseguindo começar o meu vídeo. Tudo bem, Ju. Tudo bem? Vamos sem, né? Não, você vai tentando enquanto a gente começa a entrevista. Ah, então... Não, ele fala que o host has stopped it. Então, assim, tipo, deixa eu ver, assim. Bob, if you can do the video for Juliana, that'd be great, or Márcia. Mas, Ju, vamos passar para o português e vamos direto para a nossa primeira pergunta. Pronto, Ju, deu certo. Oba! Vocês estão me vendo? Estamos vendo e te ouvindo muito bem. Então, tá ótimo. Juliana, a pergunta é bem simples. Por que que você doa seu tempo e seu talento fora de série para a Dimension Sciences? Você criou nosso logo, toda a nossa identidade visual. Por que você fez isso e continua fazendo? Ah, o pedido veio de você, né, Mari? E a gente se conhece há tanto tempo, assim, eu não nego nenhum pedido da Mari, mas, além disso,
eu acreditei muito no projeto, eu achei fantástico tudo que a Márcia e o Bob me contaram, e eu fiquei realmente empolgada em poder ajudar. Foi um prazer, uma honra poder ajudar esse projeto a ganhar vida, né? Ganhar uma carinha. Obrigada, Jô, pela sua honestidade, falar que foi porque você é minha amiga, isso é muito legal. E, Jô, eu coloquei na esquerda, quando você nos apresentou a sua ideia de logo, você nos apresentou esse desenho aí na tela. E eu gostaria de saber, de que você explicasse, assim como você explicou para mim, para a Márcia e para o Bob, como é que você chegou nesse logo da Dimensions? O que a gente queria era criar uma marca para Dimensions que fosse assim, que trouxesse credibilidade, que ao mesmo tempo simbolizasse um pouco de tudo, né, que a Dimensions oferece. Então, a gente olhou para os ícones que já estão na cabeça das pessoas, né, em relação às ciências, ao mundo, às viagens que poderia proporcionar. Então, tudo isso a gente juntou para criar um ícone novo para Dimensions. E, então, assim, você reconhece um pouquinho ali, não necessariamente de tudo isso, mas a ideia é passar um pouquinho do que ela oferece ali, e criamos a partir dessa mistura toda um ícone exclusivo para Dimensions, para marcar aí, né, o projeto, assim. Aí, fora o ícone, a gente também trabalha com as cores, então sempre as mesmas cores, né, Mari? A gente criou um guia para ser mesmo um padrão de uso da marca, então tem as tipografias que sempre devem ser usadas, as cores, para criar essa identidade e passar credibilidade com isso, né? E está funcionando. Obrigada, Ju. Muito obrigada. Foi um prazer. A Juliana, I'll switch to English now. Juliana Zaratini with Melt is one of our in-kind sponsors. So she doesn't charge us, and that is amazing. And she helps us very quickly with our needs. And if you're watching this and you think you can be an in-kind sponsor, we appreciate the help you might want to give us. And now for our last but not least interviewees, I will call our founders, Bob Chapman and Marcia Fournier. Bob, Marcia? Thank you. Hi, guys. I'm glad you're here with me. Thank you so much. As we agreed, Marcia is going to answer my first question, and Bob is going to answer my second question, but because you guys are the bosses, you can do whatever you want. So, Marcia, when you started Dimension Sciences a year ago, what expectations did you have, and how satisfied are you today, 1 year after you founded Dimension Science? Mariana, I want to start by thank everybody that is here today, and thank you for putting this program together. It took a lot of work and dedication, and it's showing up. I love the program. And when I started Dimension Sciences, I knew our mission was powerful and impactful. I felt the impact of inclusion of minorities in science because I myself came to this country from Brazil with a scholarship. And as a woman scientist, in the US, I felt how much impactful that first scholarship was for my career, but also in general with production of scientific knowledge. And also even today in my career, I feel the impact of that support I had.
So I had no doubt when I started this. I said, I understand so well this problem and the challenges of being an immigrant and woman scientist in the US. But also I felt like how being here in the US is an amazing opportunity to grow and create knowledge and create exchange with different countries. But what I did expect though is that how it multiplied. All of you join me to do this with me and embarking this journey of inclusion of minorities in science and representation. And it made it so much better. And you are making dimensional science what dimensional science is today. And I want to invite you guys to continue and invite people that are in the audience to join us. There are many ways that you can be part of this. So talk to us. I want to finish by thank you again. And I'm expecting 2021 will be a really fun year with a lot of new things, but also growing, which already started, and becoming a sustainable organization. So thank you again for all of you that are here today and bring more people to join us. Invite your friends and family. Thank you, Marcia. Marcia, when we had our own sort of meeting the other day, team meeting, it was so clear that a lot of the volunteers came to Dimension Science because of Bob and Marcia. I am one of them. I met Marcia in the United States, and exactly a year ago, Thanksgiving last year, she invited me to join Dimension Science. So thank you, Marcia, for inviting me, and I'm sure the other volunteers are happy to be here too. And now I'm going to ask Bob. Bob, what are the next challenges we have in front of us? Well, let me say this. Like some of the others, I would rephrase this question. And I would say, what are the next opportunities for Dimension Sciences? I can't believe a year has passed since Marcia and I had that cup of coffee up on Capitol Hill. And you still owe me $2.50, by the way, for that coffee. But what we have built, what this team that you've just witnessed has built in 1 year is really uncommon in the nonprofit space. In the middle of a pandemic, I am still amazed. And this presentation in the last hour and 10 minutes has proven that we have accomplished so much. So what we have to do now is scale up everything you see on this slide. All these programs and these logos and that you are looking at, we need to scale it up. I think it was Italo who said, don't let any of these potential scientists fall through the cracks. And I think one of the most difficult things I have participated in with Dimension Sciences was reviewing and evaluating the applications that we had for our scholarships. We had to say no to 5 or 6 times as many people as we had to say yes to. And that was not because they didn't deserve support. It was because we didn't have the capacity and the resources to do it. So those are the opportunities to send more deserving youth to the Kid Museum, to bring more researchers to the United States, provide more opportunities and more mentoring and coaching to incredible scientists from around the world. So no challenges, only opportunities, Mariana. Thank you, Bob. I really hope we raise those funds because we want to do a lot in the future. And I'm with you. We want to do that. And thank you, Bob, for taking that coffee with me. And just to go over some opportunities of sponsorships and donations. With $250, you can help us send a child to Kid Museum for summer school, for summer camp or for after school programs.
With $500, you can sponsor an adult, go take workshops or do research. With $5,000, we can do another program of the ones that Italo, Romulo, and Lilian talked about. That is the scholarship itself and the mentoring program. And we have another very important one coming up when the pandemic allows, which is the Global Citizen Award. It's something that will cost each student $30,000 per year. We would like to send minority students to study in the USA, students who are doing doctoral degrees, and they would spend their sandwich year, their 1 year of research in the US. That will cost us $30,000. And if we need to raise a lot of $30,000 donations so we can send a lot of people to the US as soon as the pandemic permits. Thank you so, so much. Good night to all. And here's our word cloud with everything you just saw on screen. Thank you so much. Have a good night. Bye-bye.